fast and merciless. This is the motto of most Trust players. Quickly attack the opponent's heart. Eliminate surrounding dangers. And finish the wipe like a king. But there are some other players that are different. A little different. Those sneaky ones, that they sneak around the cracks and look for the rest of the leftovers. And when you least expect it, the little mouse becomes the king. And what does a king need? Rule over the weakest. Thereby, he becomes the hunter. Hungry for power and superiority. His hunger never stops. But when the prey is ready, the hunter becomes the meal of the day. And like a light breeze, a new throne opens. And the one that did nothing before, ironically, he could become a new king. And like an infinite loop, the one who was once considered harmless, he could become a new king. This is Rust. E aí, meus queridos, como é que vocês estão? Tranquilos? Debatindo na área de novo com mais um episódio aqui, mais uma série No Rest. Voltamos à série solo, né? Como sempre, vocês adoram e amam eu me ferrando sozinho. Depois da bagunça que eu fiz com o Zerando e o Último, agora a gente voltou ao padrão dos vídeos do canal. Deixa eu tentar brincar um pouco aqui, aquecer, porque essa semana é a semana da gente buscando as BPs e se armando pra poder pegar todo mundo no PVP e nos raids. Tô pelado mesmo, comecei agora. Atrasadaço, né? Todo mundo tá com base gigante ali, ó. E eu tô como? A picaretinha de pedra ainda na mão. Vambora. Eita, que o lobo tá bravo. No chute. Deixa eu ver o que ela tá vendendo. Pedinho. Arminhas. Balas. Uma lojinha boa aqui do lado da nossa base, hein? Nossa base não. Da onde a gente vai fazer a nossa base? Dei uma olhada aqui na área perto do deserto, ó. Temos ali a plataforma lá na frente. Gostoso aqui de morar, hein? Não tem muita base colada uma na outra. Tem base, né? Mas não colada como tava nos últimos wipes. O que é ali? É um lobo? Ah, é um porco. Vamos dar uma fuça aqui aos redores. E ver se a gente encontra alguma base em decay ou um local bom pra construir, que a gente já constrói uma basezinha, mano. Pelo menos pra começar. Dessa vez eu quero fazer perto da plataforma, porque toda vez que eu viajo até a plataforma pra fazer farm de loot de nível 3, né? Level 3. Eu acabo me ferrando no caminho, tá ligado? O problema é que você, quando você mora aqui perto, o PVP come solto. Uma base raidada aqui. Deixa eu pegar um... Será que tem um toco de madeira? Tem ali, ó. Tem que olhar pros dois lados da rua antes de atravessar, porque vai que vem um carro, né? Vou pegar aqui, fazer uma planta de construção.
Ah, nem precisa aqui, ó. Tem uma escada, caceta. Ah, tá sem armário. Tem uma coisa interessante aqui? Ui! Tem! Pera aí. Tem uma bandagem, mais comida. Ah. Eita, pega que eu tenho arma pra caceta agora. Calma aí. Meu Deus. Ok, calma. Pensa devagar e direito. Não faz caca. Eu tenho que ir agora. O posto avançado. Beleza. Tá marcado aqui. Vamos lá pro... pra safe zone. Caraca, velho. E sempre que eu começo um novo wipe, eu começo com um monte de loot sem base, velho. É incrível. Morreu. I'm reporting. Are you teaming? Ah, o cara tá lá em cima da torre. Vai se ferrar, mano. Vai ter uma torre, velho. Pô, eu vim pro lugar, pior lugar possível. Que droga. É um camper. Cara, eu só queria ir até a porcaria lá da... a coisa, mano. Eu não sei o que fazer, pólvora. A torre tá lá na frente, velho. Tá ali em cima. Vamos correr. Tá olhando pra esse lado? Tá bom, tá bom. Não vai me ver. Boa. Depois a gente volta ali, onde o cara foi morto. Ó, deu pra prender a semi. E... a sub. Tá bom, tá bom. Agora o que eu posso fazer... deixa eu ver. Eu queria fazer minha base aqui, ó, nessa área, tá ligado? Eu tinha que ir lá pros bandidos, velho. Eu já pegava esses, vendia esse metal. Mas pelo menos duas armas a gente já aprendeu. Vou fazer umas balas aqui. Vambora pelo metrô, né? GG. Vambora.
alguém farmando pelos trilhos aqui, ó. Tá cheio de saquinho. Daqui a pouco toma um monte de tiro. É esperto. Vambora. Vou nem parar aqui, não. Cadê a portinha? Cadê a portinha? E pare quietinho, na moral. Eu nem sei onde que é aqui, mano. O que é isso aqui? Oxi! Não é a saída, não? Pensei que era a saída aqui, velho. Bora. Vamos correr. Ó, alguém já tá farmando, tá vendo? A galera lança chamas ali. Nossa, chamas não. É uma Thompson, parou essa porcaria. Dá susto. Bom, marcamos lá o acampamento dos bandidos. É só chegar lá agora. Então, onde eu saí, mano? No meio de umas bases gigantes. Gente morta aqui ainda. Oh my god. Just run, just run. Ok, lança míssil na mão. Vou tentar postar esses scraps aqui e ver se a gente ganha alguma coisa. Morning. Oh! Oh, tem... Yeah! What the fuck? What are you doing this? Can I have the chest plate and the mask? To learn? Just learn! I need to learn the BP. The helmet. Oh, thank you! What the fuck? Como assim, mano? God bless you, my friend! Ah, fuck, cara, me deu um monte de metal.
Vou vender, pera aí. Meu Deus do céu. Tô com L... Tô com LR, mano. Não pode isso. E eu não tenho casa, mano. Como é que eu vou fazer? Caraca, mano. E mas que ninguém tenha visto. Vamos fazer a nossa casa. Eita, pega. O resto da base caiu. Uns saquinhos. Uá. São 5 saquinhos. Agora só 4. Cara, não lembro. Acho que era só isso mesmo. Chocou aqui pra safe zone. Ah, esse saquinho de bala aqui era meu. Você viu que tava cinza? Como se fosse um saquinho de decay. Nossa, ainda bem que eu peguei. Cheguei antes de alguém passar aqui. Passa a gente pra casa, GG. Vou aproveitar e aprender uns negócios aqui, peraí. Que nem já aprendeu. Vambora. Vamos pra casa. Ok, vamos lá, galera. Preciso farmar aqui um pouquinho. Por só um portão aqui rapidão. Vambora. Tem umas pedrinhas. Uns scrap fazer mesa 2.
A gente já mura essa parada aqui, velho. Nossa, mas aqui tem base pra pegar também, velho. Olha isso. Fazendo aqui. Opa. Tá com um bidblock, mano. Será que a arma tá aberta aqui? E tem uma arminha. De uma escadinha, peraí. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma escada lá na base. É que eu não tenho corda, mano. Meio difícil. Que eu tenho um monte de metal, hein? Rapaz, acho que eu já vou até dar uma blindada na minha base. Pelo menos se for enraidar, vai ter um pouquinho de trabalho. Mano, pior que eu não tenho corda, velho. Ele é aquela mesa 2 ali. Já economizava já tempo. Bom, beleza. Vou ver se eu acho umas cordas aqui. Se eu achar, a gente volta. Achei. Pronto. Agora só faz a escadinha. Vou trocar essa porta aqui, tranqueira também, né? Meu Deus do céu. Quase inteira. Tá, e a porta da frente de madeira. Guarda aqui os componentes. Nossa, temos até uma trapezinha aqui, ó. Aqui, pro cara ficar esperto. Beleza. Os escadinhos tá ótimo. Deixa essa picareta. Pegar a câmera aqui, GG. Pera aí. Será que a gente vai pegar a arma dele? Não vou arriscar levar uma arma boa. Uma arma tanqueirinha. GG. Que perder, pelo menos não perde arma boa. Só pra pegar a tranqueira ali no corpo do cara, né? Tá parecendo que é um DQ fake aqui. Porque não tá em DQ a casa, mano. A gente tá praticamente... Eu acho que há uma parede aqui do... Do armário do cara. Eita, pega. Ó, a portinha de garagem que eu precisava. E que eu precisava. Obrigado. Cordalinha. Vamos deixar o resto ali, deixar ele pelado. Boa. Vou sair, GG. Eita, nós. O cara que raidou deixou o material dentro, né? Vamos pegar primeiro, vamos vazar aqui. Vamos guardar esse loot. Vamos dar um rolê aqui pra procurar material pra gente conseguir aumentar nossa base, mano. Tenho vontade de dar uma raidada ali, velho. Ver se conseguia ter essa mesa 2. Tenho dois rockets. Dois rockets não vai fazer nada. Se fosse três rockets, beleza.
Quer ver que eu não vou conseguir colocar a porta? Esse maldito de armário aqui, mano. Mas que caceta, velho. Vou ter que tirar tudo.